Vamos jogar de Grover hoje, focado completamente em cura. Então a gente vai de Primavera, deckzinho, aumentar o raio da Primavera, reduzir cooldown e assistência. Isso aqui é muito bom pra você curar bastante com ele. Eu gosto, pelo menos. Então, beleza. Aqui a ideia é a gente fazer Cronos e Banho de Sangue, mano. Porque eu quero ver se isso daqui fortalece bem na cura dele, tá ligado? Só que a gente poderia começar, talvez, com esse item. Já pra testar de cara. Esse item, ele é bom porque ele cura... Ele cura todo mundo que você der assistência, tá ligado? Então, se alguém que tá sendo curado por mim fizer uma kill, ele vai receber 360 de cura verdadeira. Ou seja, não é uma cura que cauterizar funciona. Então vamos com ele primeiro. Não, eu quero testar esse item, tá ligado, Rogério? Depois eu faço os outros. O que são? É Reju, Cronos e esse daqui que eu quero testar também, tá ligado? Quero ver se ele vai ser bem efetivo na partida. Meu mano, o Koga ali esperou, tomou o Hulk e morreu. Coitado, mano. É, eu vi, mano. Você sumiu, velho. Pô, que esse mapa aqui ele é mais fechadinho, então dá pra tentar jogar com ele também. Mas uma coisa que no Grover tá arriscado é você usar esse dash pra curar, tá ligado? É bem arriscado, rapaziada. E pega agora, Maku. A curinha do item. Eu queria que eles mostrassem o tanto que o item curou, tá ligado? É qualquer assistênciazinha eles recebem cura extra. Isso é bem legal, mano. Eu que não vou morrer aqui, velho. Eu só não tinha o que fazer. Não tinha muito o que fazer, velho. Tá tudo em mim, mano. Agora, porque a assistência fortalece muito eles, tá ligado? Mas vai levar isso aqui. Eu tava com medo de me matar agora. Ah, o jogo vai acabar antes do que deveria. Eu poderia fazer esse item. Ele sim tá mais barato, né? Vamos fazer ele, então. Já que eu acho que essa partida vai acabar rápido. Tá aqui, os três itens que eu queria fazer pra esse jogo. Esse item aqui, gente, agora ele aumenta a cura. Não é tipo que nem antes que a gente fazia nos tanques, né? Agora ele só aumenta a porcentagem da sua cura. Então, por exemplo, aqui, a primavera minha tá curando 500 ali, ó. Vai curar 550 no primeiro tique de cura, né? Aumenta forte? Tá, mano. A galera tá gostando de jogar com ele. Eu queria que essa partida fosse pro 3x3, tá ligado? Eu queria muito, mano. Muito mesmo, velho. Pra gente fazer todos esses itens. Tá porra! Caralho, o bicho, tamanho do bichão, velho. Vamos. Deu tempo, mano. As assistências vindo. Bom que eu recebo cura da assistência também, tá ligado? Fernando, é fora. Tá bem que não foi eu, velho.
Cara, eu sinto que... Que a cura tá acontecendo, tá ligado? Eu sinto que a cura tá acontecendo, tá ligado? Eu que não vou tomar essa ult, né? Agora eu vou guardar meu dash. Preciso me salvar, tá ligado? Não dá em nada. Foi mal, meu mano. Enemy double kill. Grupei, grupei. O Zinho voltou pra correr? Ele tentou voltar no menino lá. Trolei. Caralho. É muito arriscado curar esse dash, mano. Ali os dois, mano. Inara segurou ali. Tá. Olha o tamanho do Makua, cara. Enemy killing seconds remain. Toma cuidado com o Marco, mano. Agora morre, um de vida. Maldito! Morre, maçã, morre. Boa, boa, boa. Ah, achei que muito que ia morrer ali, velho. Tá, fechamos. Eu acho que eu posso fazer isso aqui. Não, fazer Cronos, gente. Tô demorando muito pra fazer Cronos. Tá curando mais. Eu acho que é, com certeza. Comparado àquela outra, né, Stel? Você é louco, mano. O bom que fortalece bem a ult do Grover, né? Querendo ou não, 20% a mais já. 3-1. Mas eu acho que essa partida vai acabar, mas espero que não, mas vai acabar, tá ligado? Eu não vou trollar, né? Então... O ruim é que agora é muita opção de item pra suporte fazer, tá ligado? É muita opção. O bom é que Ayo, por exemplo, já vai poder começar direto com isso aqui, tá ligado? Ayo, Lilith. Usa Cronos, né? A ult eu não sei se foi muito boa, hein, mano. Assistência curando com cura verdadeira, meu pai. Que lindo, minha vida voltou rápido, rapaziada. Queria falar, não. Quer sim. Não quero avançar, mano. Meu time tá todo morto. Ai, não deu pra voltar. Tá, vamos lá. Não dá pra comprar nada ainda. Meta atual de Super Grover tá muito sim, tá, mano. É que aqui a gente só tá testando mesmo as coisas, né? É, começo de split. Eu vou testar, tá ligado? Custa nada. Sozinho encosta. Mano, a vida dele sobe muito rápido, rapaziada, com esses itens, mano.
Tipo, é óbvio que funcionaria pra qualquer outro suporte, tá ligado? Acho que esse de assistência talvez não, né? Porque o Rover cura em área, então ele fica recebendo assistência o tempo todo. Caralho. Tomei, foi tudo. Fechar o Reju agora. É, joga em party, mano. É melhor. Aí dá pra você fazer várias coisas. Dá pra fazer várias comp boas. Vai fora que esse cara quer me matar, velho. Minha ult saiu, velho. Inclusive foi dar o Dex e jogou pra fora, mano. Minha ult gastou, vocês têm... Não dá pra dar fake ult de Grover, mano. Quando meu time faz muita kill, meu deck canta, velho. Tá no ult, gente. Pelo amor de Deus, velho. Tá um de vida aí, ô, o Berk, mano. Marcou só ignorou o Nando ali, velho. Olha o deckzinho cantando. Cê é louco. Morre não, Inari. Morre não, mano. Mano, tira esse Beric, senão não vai acabar, rapaziada. Marcou um nas costas. Tá. Meu Deus do céu. Tenso, hein? Tá, 3-2, gente. Vai jogar o Battlefield? Vai lá, Rogério. Sério, você não tá curtindo não, mano? Lá ele, tomou, foi tudo. É, lá é ele, mano. Com um Reju no 100% vai ficar bom? É, a gente fechou, velho. 30% extra de cura. Mas, né? Eu acho que o Reju antigamente era mais forte, velho. Tipo, o suporte tem que fazer esse item é embaçado. Time. Vamos direita, vamos direita. Inara, pode mid mesmo. Homem Vita, beleza, mano. É que eu não sei se eu vou jogar mais, já tá dando 11 horas, rapaziada. Acumulação no início? Esse aqui? Qual acumulação? Ah, o item de comprar mais item de crédito. Mano, coisa forçou muitas ults, velho, com uma cor. Zinho um, velho. Cadê o time, mano? Não posso tomar esse Hulk, velho. Bravo. Bom que eu me beneficio muito dessa cura verdadeira também. Ozinho esquerda. Bom. GG, spa? Boa. GG, velho. É, então. Sabe por que essa Kamaki é embaçado? Porque é um item a mais pra fazer, né, mano? Eu não acho que ele é um item obrigatório, tá ligado? Mas é embaçado, eu acho, mano. Eu acho embaçado. 185k de cura, mano. O que eu me esforcei pra curar nessa partida aqui, mano. Mas ó, eu gosto do Grover por causa disso aqui. Eu queria que mostrasse o tanto de cura que a gente fez com o item, tá ligado? Esse item aqui com certeza não vai ser obrigatório, tá, rapaziada? Mas não custa nada a gente testar, né? Ele é interessante porque cada eliminação eu vou receber 720 de cura durante 4 segundos, né?